vamos que vamos, sejam bem-vindos ao RatosCast, podcast oficial dos Ratos de Cinema, terceira temporada. Eu sou Marcelo Cipreste, aqui comigo, piloto espacial Marcelo Perello. Today we celebrate our Independence Day. É nóis. Aqui com a gente também, nosso correspondente internacional, diretamente da Califórnia, o irmão Márcio Perello. Pô, obrigado aí pelo convite mais uma vez. E eu te falo, o Thor já era ruim, imagina o irmão dele. Muito bem. Se essa é a primeira vez que você está ouvindo o RatosCast, você pode encontrar todos os outros episódios do nosso RatosCast no site ratosdecinema.com. Você pode nos enviar uma mensagem pelo site, você pode enviar uma mensagem pelo Twitter, no @ratos_cast. E você pode enviar uma mensagem também pelo e-mail, que é ratoscast, tudo junto, @gmail.com. A gente tem nossa página no Facebook também, Ratos de Cinema. Nosso cast também está disponível no iTunes e no CastBox. Caso você deseje ouvir a gente no seu iPhone, tablet, qualquer lugar, qualquer hora. Nosso tema de hoje, como os rapazes já introduziram, nós vamos falar do filme, se é que a gente pode chamar disso, Independence Day, O Ressurgimento. Se você não viu o filme, escuta esse cast até o final, porque a gente pode salvar 2 horas da sua vida e um dinheirinho que você ia gastar com pipoca e com cinema. Meu Deus do céu. Vai escutando que você vai entender. Bom, Independence Day, O Ressurgimento, de Roland Emmerich, estrelado por Jeff Goldblum, Liam Hemsworth, Jesse Usher, Bill Pullman, entre outros. Muitos outros. Na sinopse do filme, 2 décadas depois da primeira invasão, a Terra se depara com uma nova ameaça vinda do espaço. O filme custou mais ou menos em torno de $200 milhões e teve arrecadação nos Estados Unidos de apenas $41 milhões, ficando em segundo lugar, perdendo para Procurando Dory no final de semana de estreia. Aqui no Brasil, o filme ficou em primeiro na semana de estreia, faturou R$10,2 milhões. O que para um filme de blockbuster aqui no Brasil não é nada. Porcaria nenhuma. Os números não são muito animadores, né? Então, só para explicar, nós vamos fazer como nós sempre fazemos quando falamos de um filme. Primeira parte, nós não vamos dar nenhum spoiler do filme. E depois, nós vamos avisar. E aí, nós vamos falar alguns spoilers do filme. Até porque não tem muito spoiler para dar aqui, né, Maninho? Porque... É. Mas enfim, a gente vai poupar você dos spoilers. Queria saber de vocês, inicialmente, qual a opinião de vocês do filme, assim, por alto. Vou começar com o Márcio, que é o nosso correspondente. Então, eu vou falar por termômetro que eu tô sentindo em relação à crítica americana, que tem batido muito no filme, né? Basicamente, todos têm falado mal. Eu vi um ou outro falando bem, assim, mas é um bem muito, sei, muito mediano, né? O filme realmente tem muitos problemas. Assim, o elenco do primeiro filme, que tem parte do Bill Pullman e do Jeff Goldblum, é boa, assim, a atuação deles é boa, assim, compõe o filme, mas a atuação, basicamente, que tem um destaque negativo é a parte dos jovens, né, que é péssimo, os atores são péssimos. Como eu mencionei, o irmão do... Vou falar irmão do Thor pra ser bem assim... Claro quem representativo. É. Claro quem é. Mas é bem fraca, o ator que faz o filho do Will Smith também é fraquíssimo, enfim. O roteiro não ajuda em nada, como eu falei, as atuações são bem ruins. É, enfim, o filme tem inúmeros problemas. Tem algumas coisas boas que eu posso destacar aqui, que são os efeitos especiais que eu gostei. E o Emmerich se destaca bem nessa parte de como fazer essa parte de destruição, tiroteio espacial, ele manda bem, assim, o filme, isso tem um destaque, entretém muito bem essa parte, mas o filme no geral é bem ruim. Maguinho. Cara, eu não sei nem por onde começar. Tentei ver na sala mais legal que tem aqui. Vi numa sala chamada Explode, com uma tela gigantesca, com caixa de sons até no teto. Porque, cara, eu gosto muito, muito do primeiro filme. Em 96, né, tudo era diferente. Esse gênero, eu gosto muito mesmo, sabe? E eu lembro quando eu vi o marketing desse primeiro filme, eu falei, caraca, que coisa legal, cara. E assim, o Independence Day, em termos de realismo, em escalas de destruição, a gente não tinha visto nada parecido. O filme Catástrofe não, já é muito antigo, vem desde a história do cinema. Mas o realismo que o Roland Emmerich empregou no primeiro Independence Day fez com que a gente mudasse paradigmas. Enfim, a partir daí a gente tem uma pancada de filmes que se inspiraram nas suas cenas e tal. Até hoje, né, Maguinho? Até hoje você vê filmes que destroem cidades e... Eu acho que assim... Invasões alienígenas. Então, eu fui com muita expectativa. Tanto é que eu coloquei no... Jura? Não, fui sim, cara. Eu coloquei no nosso cast de indicações. Eu botei ele, como falei, cara, vamos ver se traz aquilo tudo que eu
presenciei quando tinha 16 anos e tal, né? Mas, cara, o que que fizeram com esse filme, sabe? Um filme que é escrito por, entre sinopse, argumento e roteiro, 10 pessoas. É uma coisa louca isso. Como é que 10 pessoas conseguem escrever isso? Cara, tem atuações pavorosas, o roteiro é absurdamente. Não, os diálogos são muito ruins, Cara, são o bobos, diálogo, cara. meu Deus, os diálogos são horrorosos. E As assim, piadas são de mau gosto, cara. até os efeitos que você falou, eu acho que assim, o Roland Emmerich, desde o Dia Depois de Amanhã, as cenas genéricas de efeitos, nada é novo ali, entendeu? E as cenas quando você coloca os atores presenciando, é nitidamente uma tela verde, sabe? O filme é excessivamente feito em estúdio. Nem essa parte eu achei legal, entendeu? Nem essa parte de efeitos, que é o que vende nesse filme, ele nem isso ele acertou, entendeu? Mas infelizmente é um filme péssimo, péssimo. Bom, nós vamos falar em detalhes, né, dos atores, dos efeitos, da trama, do diretor, mas antes eu pesquisei bastante sobre esse filme, antes do cast. Eu vi muita gente detonando o filme, mas nós vamos explicar bem direitinho. É isso que eu fui buscar, né? Qual a razão das pessoas estarem detonando esse filme? Na minha opinião, Maguinho, o primeiro filme, Independence Day, ele é um filme legal, mas ele é um filme muito datado. Sim, concordo com você. Acho Concordo até com que você. os efeitos especiais, a maioria eram efeitos práticos, né? Ele usou muita miniatura, usou Sim, muito. sim. Ele usou computação gráfica, porque não tinha como ele fazer aquela nave, por exemplo, se não fosse computação gráfica. Mas eu não sei, eu acho que a gente vivia uma época em 96 onde qualquer filme que tinha computação gráfica, a gente corria pra ver, porque era uma coisa nova, de uma certa forma, né? A gente tinha aqueles efeitos práticos dos anos 80, né? De Volta pro Futuro, dos filmes do Spielberg, e aí, de repente, a computação gráfica. O CGI entrou muito forte no cinema e o Independence Day foi um símbolo para essa era, né? Sim, é verdade. Agora, é uma boa história? Não. Tem bons personagens, o primeiro filme. Você se relaciona melhor com os personagens do que, por exemplo, esse filme. Mas a gente vai falar melhor disso. Teve um crítico que ele comparou esse filme com aqueles filmes B de luxo dos anos 90, tipo Do Fundo do Mar, O Juiz, que eram filmes assim, que tinham uma história horrorosa. Mas eram muito bem feitos porque tinham dinheiro de Hollywood. Vocês acham que isso é proposital? Ou seja, o Roland Emmerich, quando fez o filme, ele sabia que ele estava fazendo um filme B? Ah, cara, eu não sei porque você mexe no. Ele tá mexendo no filme, na filmografia dele inteira. O filme que mais deu dinheiro, o filme custou 75 milhões, arrecadou quase 900 milhões mundo afora, entendeu? Então, assim, não acho que ele fez de galhofa, porque é o filme meio que do coração dele, entendeu? E o filme, ele se leva a sério, sim, cara. A gente vai comentar isso. O que me deixa mais puto é isso, entendeu? Porque se fosse uma galhofa como os filmes que tem no sci-fi, entendeu? Ok, filme B, mas não. Ele não é um filme B. Porque por tudo que ele te apresenta de histórias paralelas, de uma porrada de plot, uma porrada de trama, subtrama, uma penca de atores, o filme não é B, o filme se leva a sério. Isso que eu acho que é mais sério. E eu vi pessoas dizendo assim: ah, se você gostou do primeiro, vai que você vai curtir. O cacete! Porque eu gostei muito do primeiro filme, e esse filme é muito ruim. Na verdade, ele é um filme, cara, que mexe muito com esse lado patriota do americano, né? Então ele foi lançado em 96, que foi lançado um dia antes do Independence Day aqui, justamente o Exatamente. nome do filme, né? Ele pega esse gancho do patriotismo americano, que é gigantesco, e ele trouxe pro filme. Esse até nesse segundo filme tem discurso, faltou só o alienígena subir no palanque e falar, né? Porque Todo o mundo filho do fala. Smith fala, então assim, Ele quis tentar resgatar um pouco isso do primeiro filme, que tem aquele discurso do presidente. Então, enfim, o primeiro filme também eu gosto. Eu revi hoje também, antes de eu ver o segundo, que eu revi agora há pouco, para tentar ver e entrar nesse clima do filme. O filme é legal. O primeiro filme é legal, assim, tem coisas boas, que naquele tempo, os efeitos daquele tempo eram legais, de 96. Eu lembro que eles fizeram um marketing gigantesco, com um pôster bacana pra caramba, em Sim, é cima verdade. O da Casa trailer era muito Branca. legal, Aí como o tem, Maguinho falou também. em cima da Casa Branca tinha a nave, em cima do Empire State tinha a nave, que era super maneiro. Isso rodou o mundo e trouxe, assim, uma bilheteria gigantesca, como o Marcelo falou. Tem uma coisa boa que deu meio que o pontapé do Will Smith na carreira dele, Sim, sabe? também. Bela lembrança, é verdade. Foi. Acho também o Will Smith traz muito público, né? Ele é um ator americano aqui, um dos poucos americanos negros top que ainda chama muita gente. Acho que isso também, ele não estar num filme também afastou um pouco o pessoal, entendeu? Então acho que isso também contribuiu por ser um filme. Aí tu falou, ah, ele não se leva a sério. Acho que ele se leva, mas acho que não deu realmente certo. Vocês falaram do Will Smith. Eu vou começar perguntando para vocês vamos falar em blocos, né? Porque são tantos atores, são tantos personagens diferentes nesse filme, que não dá para falar um por um, como a gente geralmente faz. Então,
personagens antigos do primeiro filme, né, que a gente diz, 20 anos uhum. atrás, que voltam nesse filme. Jeff Goldblum, Bill Pullman, Brent Spiner, Vivica A. Fox, acho que é o Judge Hirsch, que faz o pai do Jeff Goldblum. Alguns são extremamente relevantes, alguns são, obviamente, importantes na trama. Resumo, Márcio. Se destacam, passam em branco, o que você achou? É, acho que valeu a pena pelo resgate, assim, do Jeff e do Bill Pullman, né, só. Acho que o pai não tem tanta, o senhor, né, pai do Jeff, no filme, ele não tem tanta relevância nessa história, no primeiro ele tem mais. A não ser que... Mas o Márcio, olha só, ele sobrevive a um tsunami. Ah, é verdade. Ele sobrevive a... É, não, não vamos entregar tudo porque a gente tá sem spoilers, mas assim... É verdade. O cara sobrevive a mais coisa do que o Stallone, praticamente, num filme de guerra. É verdade. Não, acaba tendo uma participação, não assim na história, mas eu acho que é a melhor parte... Assim, dos atores, com certeza no filme é esse resgate desse cast dos antigos, né? Que é o Bill Pullman e tal, que volta como presidente. E tem Ele começa meio louco, né? Ele começa meio doidão, cara. É, meio, né? Deu uma surtada. É meio estranha a participação dele. Mandou muita gente pra morte no primeiro filme, né? O cara tinha que surtar, né? Sim. Eu acho que até. E assim, tem problemas psicológicos, parece, né? Que dá a entender que ele tá passando por pesadelos e tal, ainda voltando àquela história de 20 anos atrás. Então, assim, acho que a parte boa do filme que eu posso indicar, que eu gostei, sem ser os efeitos especiais, é o cast antigo dos atores que participaram do primeiro filme. Eu achei que é a boa parte do filme. Ô Márcio, mas você não achou que, por exemplo, o Jeff Goldblum, ele não tá nem aí no filme, cara. Ele tá, tipo, ele tá no neutro, assim, sabe? Tipo, ele tem uma cena, não é spoiler, porque isso não entrega nada do filme. Mas vamos dizer que eles estão dentro de um ônibus, numa situação super perigosa, assim. Vida ou morte? E ele, tipo, ele não tá nem aí. Você vê que pela cara não, vida dele... Não, morte não. E além da vida ou morte, tá cheio de crianças dentro do ônibus. Tem pois é, isso. Ainda tem isso. Aí tem um cachorro ainda também. Esse cachorro, não, ó, nem me deixa falar desse cachorro. Mas olha só, ele ainda para um momento pra falar pro pai assim, ó, fica atrás da linha amarela. Ah, mas não tem uma linha amarela. Não, mas finge que tem uma linha amarela. Caraca! Tipo, isso representa o que é esse personagem. Ele, não, pra mim... Não, e fora que bom, galera rindo no cinema, juro, cara, com aquelas piadinhas sem graça, o pessoal rindo, é cara. É muito ruim a piada, não concordo. Mas eu acho, cara... que eu vi também. Eu acho que o Jeff Goldblum, ele leu aquele roteiro e falou assim, tá, eu entendi. Não, eu acho que ele enchia a cara de vodka, de Ciroc, de manhã, e ia gravar. Não é possível, cara. Só pra concluir, acho que ele chama, ele ainda é um ator que chama, sabe? Entendi, claro. É carismático, ele acaba sendo ainda um chamariz ainda. Não, com certeza. Ô, Maguinho, a Vivica A. Fox, que faz a mulher do Will Smith no primeiro filme, ela tá de volta também. Ela tem duas cenas desse filme. Duas cenas, uma cena que é exatamente igual ao San Andreas, o Earthquake em San Andreas. Ela, a cena é a mesma coisa, é a mesma cena. É pra pagar as contas, né, que ela voltou. É, só pra concluir também, esse cast antigo, eu também concordo com o Márcio, assim, é o que faz o filme, né, não ser uma tragédia em sua totalidade, entendeu? Desculpa. Tem uma cena que o Jeff... Pra mim não salva, nenhum deles salva nesse filme. Não, eu também não acho, porque assim, o Bill Pullman, ele, eu até entendo, a ideia dele tá meio doidão, porque como você falou, ele levou muita gente pra morte e tal. No início, você até entende, mas a virada dele é bizarra, cara. É. Ele tem um insight do nada e, enfim, vambora, entendeu? O Brent Spiner, cara, ele no primeiro filme, ele ficou em coma e acorda nesse mais do louco nada. Que é. Mais louco que antes, entendeu? O Jeff Goldblum... Sem cueca aí, velho. Você sem calça. Não, ó, cara... Como o filme não podia abusar, ainda mostra a bunda do cara. Olha só, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Uma das coisas que eu mais odiei nesse filme, Brent Spiner. Não, é umas coisas que os americanos estão elogiando muito. Eu li várias críticas, eles elogiando. Sério? Jeff Goldblum, Brent Spiner. Ele tá vergonha alheia, o Brent Spiner, tá vergonha alheia. O Jeff Goldblum tem uma cena que ele, como você falou, que ele tá tão galhofa mesmo, que ele fala assim, quando eles estão destruindo tudo, ele fala, eles adoram destruir monumentos, algo parecido. Eles vão atrás dos monumentos. Vão atrás dos monumentos, cuidado aí. Pois é, aí que tá, né? A seriedade do primeiro filme, quando a gente destruiu uma coisa, você ficava naquele impacto. Sim, né? É verdade. Agora, olha só, deixa eu falar uma coisa. O Brent Spiner, no primeiro filme, primeiro que ele morre no primeiro filme, tá? Eu não tô dando spoiler porque, pô, ele morre. O cara bota a mão na jugular dele e fala assim, ele morreu, tá? Tudo bem. Mas aí, não, ele não morreu. Ele não morreu, ele tá vivo, ele volta nesse filme. Ele tava em coma, a explicação aí, é... A explicação é que, tipo, não sei, o coração dele parou, mas voltou. Ele no primeiro filme... Mas ele tava 20 anos em coma, é isso? 20 anos em coma e ele já levanta em pé numa boa. Opa! Tô de volta.
Agora olha só, me corrijam se eu estiver errado. O Brent Spiner no primeiro filme, ele não é nem coadjuvante, ele é terciário no filme. Ele é terciário, é verdade. O personagem dele é assim, é minimamente importante pro filme. Nesse filme, ele é praticamente um principal, cara. Eu tô mentindo, não? É o cara que meio que descobre e o cara sabe tudo que tá acontecendo. É meio bizarro também, como eu estava comentando. O roteiro é muito ruim. E como eu falei, como é que 10 pessoas fazem essa porra, cara? Bom, enfim, se tem uma coisa que eu odiei nesse filme, foi esse personagem dele, que é o Dr. Okun. Pra mim, não precisava nem desse personagem no filme. Maguinho, me responde assim. Quanto aos personagens novos, o Márcio falou bastante que ele não gostou. Vou só falar o nome de alguns deles, né? Liam Hemsworth, que é o irmão do Thor. Jesse Usher, é o filho do Will Smith nesse filme. E eu tô curioso pra saber o que você vai falar também de Charlotte Gainsbourg. Cara, esse novo cast de atores é uma das piores coisas do filme. É, como o Márcio falou, o Liam Hemsworth é péssimo, entendeu? A Micah Monroe, que saiu do Corrente do Mal, também tá péssima no filme, é histérica demais. O Jesse Usher, é muito estranho como é que eles abordam o Smith. É um cara que era um dos principais pilotos, né? O cara que fez tudo aquilo. Morreu no teste, né? O cara morre em teste. Nada. Como assim, cara? A coisa mais idiota do mundo, ele morreu. Uma outra coisa também, você coloca personagens que não tem absolutamente nada a ver. Um chinês, como a gente comenta em alguns casts, como é que a China faz parte disso, como é que eles têm que pagar as contas botando o filme lá pra China, um dos coordenadores lá da Estação Lunar, que é chinês, a filha dele parece uma Chun-Li, e a Charlotte Gainsbourg, meu Deus do céu. Ela tá fazendo isso, cara, tá eu deprimente, juro. Tá deprimente. Eu não sabia que ela tava nesse filme. Quando eu vi ela, eu falei, não é ela, não é. É outra pessoa, não é ela. Cara, e agora, gente, o que que é dois personagens pra mim, eu falei, cara, não pode ser, não faz isso comigo. Que é aquele amigo do... Lá do tá ridículo, né? Amigo, muito sem graça. Que é um personagem... Cara, que imbecil. Que personagem imbecil. E o guerreiro africano... Eu falei, pai, eu tô no Mortal Kombat. O cara sai com duas espadas, cara. Não, mas peraí. Olha só. Essa ideia do guerreiro africano, né? Deles caçarem os alienígenas de maneira primitiva mesmo e tal. Tem uma coisa legal, uma ideia legal, assim, sabe? Tipo, ele só pode matar por trás. Eu gostaria mais de ver um filme sobre isso do que o filme que eu vi. Mas não. Eu preferia ver um filme dos caçadores africanos contra os alienígenas do que algo assim, entendeu? Seria meio Distrito 9, né? Meio Predador esse... É, sabe, mais Predadores. Centrado na realidade, não com cenas genéricas. Menos galhofa, que são bizarras, entendeu? Mas eu pensei algo assim, entendeu? Mas esse cast, esse novo cast de atores tá deprimente, tá deplorável. Não, mas eu fico com o Marcelo também, que passou essa do Guerreiro Africano, passou meio galhofado, assim. O cara ficou meio caricato. Cara. Ah, não tem nada a ver. Ficou ruim, não ficou bom. Ficou ruim, concordo, E péssimo também, além do irmão do Thor, é essa piloto chinesa que é péssima atriz, cara, não sei o nome dela. Ela se chama Angela Baby, mas é um nome só, Angela Baby. É horrível, cara. Enfim, já tá explicado. Olha só, o Márcio, nesse filme essa personagem, ela faz a Rain Lau. Ela é tipo uma celebridade chinesa. E como o Maguinho falou, e sempre fala, esse filme tem dinheiro da China, né? Então é obviamente que você vai puxar um pouco da brasa pra China e tal. A princípio, parece que ela vai ter um papel importante no filme, né? Sim, e de repente... Cara, de repente ela some. E eu achei que ela tinha morrido. De repente ela volta. Ah, eu tô aqui também, tava escondida. Agora, olha só, você falou do amigo do Liam Hemsworth. É deprimente esse personagem. O ator é ruim, o personagem é péssimo. Mas lembra um pouco o primeiro filme, o Will Smith também tinha um amigo, né? Mas é isso que eu ia falar. Olha só, tem dois alívio cômicos nesse filme. Dois personagens que são os alívio cômicos nesse filme. Que é esse amigo do Liam Hemsworth e o contador. Que personagens ruins. Primeiro que eles são absolutamente sem graça. Você lembra que eu tava? Ninguém conseguiu rir de uma piada que esses caras contaram. Uma, ninguém. Segundo, você vê que os atores estão tentando forçosamente te fazer rir, né? Não é nem, tipo assim, eles sabem que a piada é ruim, que a situação que eles estão é ruim. Esse personagem do contador, então, parecia que eles não sabiam, que o roteiro não sabia o que fazer com ele. Onde é que a gente joga esse personagem? Vamos jogar ele pra cá. Vamos jogar ele pra cá. E é péssimo, nada funciona. Cara, o que o primeiro filme tinha de bom, com os 30 minutos, né, iniciais, que você fica abismado com aquela invasão, nesse 2, gente, eu dei várias pestanejadas no início do filme. Sabe, o filme te enrola, vai te enrolando, a direção dele tá muito ruim. Por quê? Porque tem uma penca de atores, cara, é muita gente, e você quer colocar trama pra todo mundo, sabe? E não faz sentido nenhum, cara. Eu cochilei em alguns momentos, falei, cara, Independence Day 2, eu tô cochilando. Que isso, sabe? Não, esse filme de catástrofe com alienígena,
Ninja já deu, né, cara? Infelizmente, acho que ele começou lá em 96 e depois teve, como você mesmo no cast inicialmente falou, teve vários outros filmes que fizeram esse gênero hoje em dia saturar. Então, assim, uhum. ele tentou, mas o gênero e por outras coisas, como o cast de atores, a não vinda do Will Smith, fizeram que o filme fosse um fracasso aqui até então. Acho que vai ser, deve fechar com certeza muito no vermelho. A gente viu praticamente tudo que o Roland Emmerich fez, do Stargate até hoje. Eu vou até um pouquinho abaixo, desde o Soldado Universal, 92, uhum, é verdade, né? Daí Stargate, Independence Day, né? Mas assim, os últimos dois que são, né, impactantes na parte visual, que é 2012 e o 10 mil antes de Cristo, já começam a meio que cansar, porque ele meio que usa os mesmos recursos visuais que ele faz nos filmes, ele usa as mesmas sequências, as mesmas tomadas, sabe? Então meio que ele tem que se reinventar. É mais do mesmo, sim. É, nesse Independence Day 2, ele usa, como eu te falei, os mesmos recursos visuais que ele usou em 2012, que ele usou no Dia Depois de Amanhã, que usou em Godzilla. Ele vai vir com um filme novo aí, né, que é o Moonfall, né, vamos até... Vai ser a mesma coisa, pelo jeito. É, entendeu? Que é a Lua que sai de órbita e vai se chocar com a Terra. Mas eu, cara, eu sempre gostei dele porque, assim, é o gênero que eu gosto. Eu bastante gosto, entendeu? Só que a gente não pode tapar os olhos e dizer quando uma coisa, por mais que seja fã do cara, que é muito ruim, entendeu? E esse filme é muito ruim. É totalmente filme pipoca. Mas mesmo sendo filme pipoca, o filme tem que ser bom, tem que ser prazeroso. Você tem que ir e você curtir, se divertir como eu me diverti com os filmes dele. É aí que eu queria chegar. Olha só, se o gênero dele são os filmes catástrofes, e nem isso ele tá fazendo bem ultimamente... É verdade, cara, é verdade. Ele precisa se reinventar. Vai cuidar do teu jardim, vai fazer outra coisa. Não, é verdade. Ele precisa dar uma reciclada do que o Márcio falou. Ah, o filme, essa série é muito fanista e tá, patriota. Eu concordo que é, mas isso não me incomodaria, né, se o filme fosse bom. Né, o primeiro filme é muito patriota e é um filme bom. Esse 2 também tem uma porrada de bandeira americana e tal, é fufanista pra cacete. Não me incomodaria se o filme fosse bom, mas não é. Sim, claro. Eu, como falei, o Roland Emmerich, pra mim, ele, desde o Ataque até esse filme, então, do 10 mil antes de Cristo, sei lá, eu nem vi esse filme, não quis ver. O 2012 é o tipo do filme que ou você vê no cinema ou você não vê. E aí eu dei o voto de confiança, também me arrependi. Eu tenho um filme que ele fez, que é um filme menor, chamado Anonymous. É verdade. Esse filme 2011. Esse filme é bom. Não é espetacular, mas é legal, vale ver. É, ele conta a história de que o Shakespeare não escreveu nenhum texto. Ele roubou todos os textos de um outro rapaz, um rapaz de dinheiro e tal, de família. Esse filme é legal. Foi o último filme que ele fez nos últimos 10 anos que eu tolero, assim. Hoje saiu na Variety, no site mais lido nos Estados Unidos, três razões por que o Independence Day 2 fracassou nas bilheterias americanas. A primeira razão é uma coisa que o Márcio falou. A sequência precisava do Will Smith. O Will Smith, ele pediu $50 milhões pra poder fazer as duas sequências. Eles estão pensando esse filme como duas sequências, né? Sim. Ou seja, 5 milhões pra cada filme. Eu não acho absurdo, na minha opinião, não é. Sendo o Will Smith quem ele é hoje. O problema é que, pra indústria de cinema, o Will Smith não rende o que ele rendia algum tempo atrás. Ele não rende mais os 25. Já não tem o mesmo fogo. Já não tem mais o mesmo apelo. E ele já tinha um roteiro mais ou menos elaborado sem ele, não toparam. Hoje, talvez, eles repensassem isso. Ah, depois que ele leu o roteiro, né? Ele deve ter falado isso, com certeza. Olha só, a segunda razão que eles estão apontando é: o público tá cansado de apocalipse. Tudo que se vai ver, né, desde os filmes da Marvel, qualquer filme de super-herói, né, Superman, Homem de Aço, são tudo cidades sendo destruídas, enfim, que as pessoas já estão cansadas porque já viram demais, então não atrai muito mais as pessoas como atraía antigamente. E a terceira razão é que o público agora tá mais seletivo com as sequências, com as continuações. E o exemplo que eles estão dando é o fracasso das Tartarugas Ninja, do Alice, do Divergente e do Zoolander e tal. Esses filmes que tiveram continuações e foram fracassos absolutos. Vocês concordam com essas três razões? Concordo, e eu coloco mais uma, que eu acho que é o próprio Independence Day 1, porque a disparidade de um filme pro outro é muito grande. Não me incomoda o filme ter 20 anos de diferença. É até interessante você lidar com a tecnologia alienígena e se reciclar, formar um mundo unificado. Eu acho até legal, eu acho que a ideia foi até legal, cara. Daria um bom filme se fosse bem escrito. Então, eu acho...
um pouco discordar um pouco com ele. Acho que passa muito tempo, as pessoas perdem um pouco o fio da meada da coisa, sabe? Certo. De lembrar da história. Pra mim, acho que poderia ter tido um tempo menor, sei lá, de 5 anos depois, poderia ter dado certo. Uhum. Pra mim, nenhuma dessas razões é o motivo do Independence Day ter fracassado. Pra mim, existe uma razão só do Independence Day ter fracassado. O filme é ruim. Se o filme fosse bom, as pessoas iam comprar pra ver. E ver de novo, e ver de novo, de novo, de novo. Você vê o que a Marvel faz no cinema, toda vez que ela lança um filme, os filmes são bons. Eles não são extraordinários, mas eles são bons. Então as pessoas vão ver de novo, entendeu? Compram o DVD. Nesse caso, a preocupação que eles tinham que ter, na minha opinião, era o roteiro. Não é assim, vamos trazer de volta fulano, ciclano. Não, vamos tomar o cuidado de contar uma boa história e ponto. Contratar um bom roteirista, não 10. Um, isso resolveu o problema. Tem alguma coisa nesse filme que vocês acharam boa, não? A sala que eu tava era fantástica. Não, como eu falei na primeira parte, eu achei os efeitos, não achei tão ruim, não, sabe? Especialmente a parte do espaço, eu achei muito, muito tela verde. Mas você achou alguma coisa nova? Você viu alguma coisa? Não, é verdade, não é verdade. É assim, tudo muito genérico. Muito, muito genérico. Os efeitos podem ter sido usados em 96 também. Basicamente a mesma coisa. Nada inovador, né? É, nada inovador, mas eu achei mal feito, porque tem filmes hoje em dia que são mal feitos, né? São feios, mas esse eu não achei tão mal feito, não. Achei até legal. Entendi. Não, é verdade, ele é bem feito. E o design gráfico, Marcelinho, das naves, da nova concepção lá da Casa Branca, dos Estados Unidos, eu achei também muito preguiçosa, sabe? Eu gostei do... Tá bom, você escolheu algum item, o Jeff Goldblum. Achei que ele tá engraçado e tá ali descontraído, só. Eu acho que eles tiveram uma oportunidade muito boa de fazer um bom filme aí. No começo do filme, você vê que tinha uma ideia boa ali. Por exemplo, não é todo dia que a gente vai no cinema ver um filme desse gênero que a gente aborda uma situação como essa. É um 2016, eles falam, né, que passou 20 anos, então eles estão em 2016. Só que é um 2016 alternativo. Aquela tecnologia alienígena, ela tá em tudo, nos carros, nos aviões, né? Nas cidades, são construídas já com esse pensamento. O mundo tá unido e tal, é uma coisa linda. Então eu acho que, assim, tinha um papo sociológico ali interessante. Tem uma religião, né? A psicoterapia, tem a personagem da Charlotte Gainsbourg, ela estuda, né? As pessoas que ficaram loucas por causa dessa guerra. Tudo isso é muito justificável. Só que no filme isso tudo é abordado en passant, né? É citado e pronto, morre ali. Ele não foi a fundo nisso. Eu acho que isso perdeu uma oportunidade muito boa em prol de ação o tempo todo e efeitos especiais o tempo todo e mais do mesmo, na minha opinião. Vocês lembraram de mais alguma coisa que vocês querem falar, não? Infelizmente não. Isso aí mesmo. Podemos ir para os spoilers, então? Vamos lá. Então, spoilers para o Independence Day, o ressurgimento, a partir de agora. Queria começar falando primeiro do plano da rainha alienígena. Primeiro que, assim, isso é uma coisa que tem me irritado no cinema. Agora, tudo é uma colmeia. Vocês já repararam isso? Tudo alienígena segue uma colmeia. Que é uma coisa que o James Cameron fez lá no Aliens, o Resgate, né? Uhum. Até o design da rainha é idêntico, é escarrado. Muito parecido. Do Alien Resgate, cara. Verdade. Agora, olha só. Qual é o plano dela? Que eu queria entender esse plano. Ela vem pra Terra pra se vingar dos humanos, né? Que destruíram o plano dela original de dominar a Terra. Aí você descobre... Isso no primeiro filme. Só que aí você descobre que o plano, na verdade, não era matar os terráqueos. Era sugar a energia do núcleo terrestre, não é isso? Sim, exatamente. E aí abastecer as naves e aí eles vão... Vão pra outro planeta. Você mata o planeta, né? É. Acaba a gravidade, enfim. E todo mundo morre. Então, assim, ela entra com aquela nave que é do tamanho de... Não é nem o tamanho de uma cidade, é o tamanho de um continente, praticamente, né? Não, a nave se estaciona, né? Ela meio que... Pois é. Abaixa e se instala ali, né? Tá, então, olha só, é Marcos. Como se fosse um limpa-vidro num aquário. Ela... E é totalmente... Eu não entendi porra nenhuma como que ela chega sendo... A cena você não entende, né? É incompreensível, como ela, é verdade. Como ela meio que fixa na... cola na Terra, porque ela é quase do tamanho, acho que ela é maior que o planeta quase, porque ela fica meio que abraça. Ela é do tamanho de um continente, né, mano? Ela meio que abraça, assim. É, o continente, ela fica agora, ralada, olha só. Ela fica grudada. Você, presta atenção, você tem uma nave desse tamanho que a gente tá falando. Você estaciona a nave ali parada. Se você nem entrasse no planeta, com aqueles raios todos que a tua nave tem, tu podia destruir o planeta, concorda? Mas tudo bem, a tua intenção não é vingança, é sugar o núcleo. Então faz sentido ele estacionar a nave. Esquece tudo que vocês me fizeram. Só que aí, assim, ela estaciona a nave. Aí, ela tá dentro daquela nave onde ela tá segura, onde não tem problema nenhum, porque ninguém vai entrar naquela nave. Se ela não quiser, ninguém entra. Aí, o que que ela faz? Ela começa a destruir o planeta Terra. Se ela ficar sentada na cadeira dela, em meia hora, segundo o filme, né? Mais ou menos isso, uma hora, meia hora, todo mundo vai morrer. Aí, o roteiro inventa uma bola que é cópia de alguma coisa da Apple. Aquela porra foi criada pelo Steve Jobs, vocês sabem, né?
aquela bola ali é tipo uma outra civilização. E aquilo ali, por alguma razão, essa rainha morre de medo daquele negócio. E ela precisa pegar esse negócio. Aí o que, que ela faz? A coisa mais inteligente que ela faz no filme. Ela sai da nave e vai atrás do negócio. Bom, se ela ficar dentro da nave, o planeta acaba e ela pega esse negócio e joga um raio nesse negócio e destrói esse negócio eventualmente. Ou não, deixa navegando ali pro universo pra todo sempre. Ninguém vai achar um negócio. Mas o que ela faz? Ela sai da nave. É, não, e assim, é como você falou, se os milhões de alienzinhos que vão pra porrada com as suas milhões de naves, ela não fica satisfeita, ela fala, não, gente, olha só, não precisa, volta todo mundo que eu vou. Cara, vou eu vou. Eu vou, esquece, gente, é tipo Thanos. Porra, ninguém resolveu. Porque agora, se eu morrer, agora a nave é comigo. Vai embora. Agora é comigo, eu vou, cara, e a bolinha, amigo, parece, tem um jogo chamado Portal, né? Sei. Que a bolinha é igualzinho, cara. E não tem fundamento dela estar ali também, sabe? E essa cena que ela sai, eu tava com vergonha alheia quando eu vi a rainha correndo num deserto atrás de um ônibus escolar, não, porra, cara. Qual é a dificuldade de mirar num ônibus? Com crianças. Se ela levantasse a pata dela, ela amassava o ônibus. Cara, com criancinhas e um cachorro e ela com uma metralhadora gigantesca do tamanho proporcional a ela, e ela não consegue destruir um ônibus escolar dirigido pelo Jeff Goldblum. Aliás, Deus, é mérito. E se explica a proteção dela se quebrar assim rápida? Deu um cheirinho lá e quebrou, e tá desprotegido. Acabou, é. Foi isso? Descobriram o ponto fraco dela, né? E destrói. Não, mas foi só um tiro, só. Foi. O Thor deu um tiro, acabou. Desprotegeu, um abraço. O irmão do Thor. O irmão do Thor, é verdade. E a cena também que os três, que o grupinho de amigos novos estão dentro lá da nave, e eles fazem a mesma coisa do primeiro filme, que é aquela galhofa de chamar atenção enquanto a bomba tá sendo colocada, e ele faz um xixi. Não, o cara fazendo xixi. Ah, é lamentável. O Liam Hemsworth, pra mim, nesse filme, ele faz um tipo Han Solo, né? É meio rebelde, não segue as regras. Só que ele é mala. O Han Solo é legal, porque é feito por um bom ator. E o Liam Hemsworth é mala. Assim como ele é mala no Hunger Games, né, nos Jogos Vorazes, ele é mala aqui também. Ah, o que eu acho disso tudo, Marcelo, é que assim, o Roland Emmerich, assim, ele me ofendeu, sabe? Porque o primeiro filme é bom, cara. Sabe? Ele não pode fazer isso com quem curte o Maguinho, sabe? É pessoal, hein, mano? Não, isso é uma ofensa, cara. Você não pode ver um filme desse e não ficar puto, cara. Porque, porra, o nome é Independence Day, cara. Sabe? Carrega um nome muito forte que revolucionou essa porra. Então não me venha com essas merdas jogadas na tela, cara. Marinho, calma, gente, não é pessoal, cara. Não foi a gente tem que engolir essa porra, cara. Eu fiquei muito puto, sabia? Eu tô vendo. Ô, Marcelinho, cara, só fazer um comentário, cara, da morte do Bill Pullman, que foi assim, entrou não, é na nave e já entrou na nave, ele já caiu dentro da... ele já, assim, é. Ele já tava dentro da sala mãe do alienígena. Sei lá, até ele chegar, deveria ter um caminho... E percorreu. Não, nossa, ele ia ficar dias dentro daquela nave. É lógico, ele já entrou. Já tava lá. Dentro do negócio, cara. Já tava lá. Caralho, como assim, gente? Não, e é meio cópia também do personagem do primeiro filme que se sacrifica pra poder alcançar alguma coisa. Sim. Só que nesse filme, o que ele faz é praticamente nada, porque o objetivo ali é matar a rainha. Quem matar a rainha ganhou. Tudo parece voltado pra aquela última cena, que é, vamos vender uma franquia, né? Vamos fazer um próximo filme. Que aí sim você vai ver as coisas legais. Agora, olha só, falando até nisso, as batalhas, né? As cenas das naves no céu, se pegando. Vocês conseguiram entender alguma coisa? Senão você não entendia nada. É totalmente genérica, é chupada do primeiro filme, só que na versão ruim. Entendeu? Sim. Esse segundo filme é isso. Ele pega sequências exatamente iguais, só que maior, entendeu? Só que ser maior e ser mais grandioso não quer dizer que seja melhor. Muito pelo contrário, fica pior quando é muito ruim. Não, entendeu? Sabe, me lembrou um Star Wars mal feito. Sim, o Star Wars, fosse mal feito, Star Wars faz esse resgate, né? Mas ele insere personagens legais, entendeu? Então, assim, o filme tem a sua graça ali. Mas esse não, ele quer copiar toda a essência e narrativa do primeiro filme, só que de uma forma muito ruim, entendeu? E essas cenas espaciais, você não entende porra nenhuma, entendeu? Você não sabe, cara, e eles ainda estão com a nave alienígena, os três, aí que você não entende mesmo quem é quem. Que estão com a mesma nave, entendeu? Eu fiquei boiando, falei, cara, ele ainda, o Thor ainda consegue ainda
ainda matar o alienista atrás do filho do Will Smith, cara. Não, o Márcio, você e lembrou de uma... Em determinado momento, ele avista ele, vai atrás e mata. Não, você lembrou de uma coisa, foi o que eu falei, olha só, são 10 pessoas que escreveram essa porra e eles não explicam por que que os dois têm uma tretinha. Não me explicou, nitidamente, por que que existe essa treta e do nada eles viram amigos, cara. Do nada, porque a mãe do cara morreu e ele vai fechar lá, não, eu entendo que eu já passei por isso, daí vira um amor platônico, os dois se amam, cara. Aí não. Essa relação deles não é muito bem explicada, não. Assim como, por exemplo, a ex-mulher do Jeff Goldblum trabalhava com o Bill Pullman no primeiro filme. Era secretária do Bill Pullman, é verdade. E ela não morre no primeiro filme. O que aconteceu com ela? Tipo, não voltou, não quis voltar. Aí botaram a Charlotte Gainsbourg pra ser meio um personagem... Um elo, né? É, mas ao mesmo tempo, assim, ele não quer ficar com ela, né? Ele não dá muita bola pra ela. Então, tipo, ela... Não, ela meio que força a barra do beijo, né? Ela meio que força a barra do beijo, aí o pai entra e aí, quem é essa mulher? O Márcio falou dos discursos do filme. O filme tem alguns discursos. Como no primeiro filme, por exemplo, né? Que o filme até começa com aquele discurso clássico do Bill Pullman. Aquele discurso é muito bem escrito, é muito bem empregado no filme, né? É, esses milhares de discursos que tem nesse filme, algum deles motivou vocês a achar alguma coisa interessante ou não funcionou? Ah, não funcionou, né, cara? Primeiro que você não se preocupa com ninguém no filme, com nenhuma cidade, com nada, entendeu? Esse discurso do primeiro filme, podem falar o que quiser, que é ufanista, não sei o quê, mas é um discurso muito bem escrito, que você falou bem, Marcelinho. É muito bem escrito e, meu irmão, não tem como não se arrepiar naquela cena. Não tem como, entendeu? Pra você não tem como não comprar aquela cena, entendeu? Que é muito legal. E nesse 2, cara, é tudo jogado, entendeu? Cada um foi com uma solução. Só faltou só o alienzinho puxar o microfone e falar também, entendeu? É tudo muito jogado, sabe? É tudo muito feito, tipo, vamos lá e foda-se, entendeu? Isso que é mais... que dói mais porque é isso. É um filme que, enfim, carrega um nome muito importante, entendeu? O Roland Emmerich deu uma entrevista dizendo que ele quer dirigir o próximo filme, né? A gente não sabe se vai sair porque a bilheteria não foi boa até agora, mas o filme ainda vai abrir na China. A China às vezes paga o filme, então a gente não sabe, mas ele falou que a ideia dele, o terceiro filme, seria sobre uma guerra intergaláctica entre onde os humanos vão construir um buraco negro, viajar pra esse outro planeta, aprender tática de guerra, mas ele falou que a ideia dele é que a guerra se passe de novo na Terra, assim como nos outros filmes. Então, assim, acho que já trazer essa de volta, acho que já deu, mas a gente vai acabar querendo ver, e veremos, porque tu acaba querendo ver a conclusão disso tudo, de um filme que um primeiro filme é legal, o segundo filme não deu muito certo, mas como você falou, ainda vai abrir no mercado chinês, pode ser que role e se pague, e pode ser, possivelmente deveremos ter um terceiro filme, que acho que eu vou acabar querendo ver, sabe, pra ver esse desfecho, por mais que esse segundo não tenha sido bom, mas eu acho que vou querer ver sim. É por mera curiosidade, então, né? Maguinho, o terceiro filme, você se interessa também por essa história? Ah, cara, eu foi o que o Márcio falou, eu concordo. Eu acho que pelo fechamento, né? Eu acho que por carregar o nome Independence Day, eu não vou falar que não verei. Mas vou ver sim. Até porque eu passei 1h40 nesse de tormento, entendeu? Que eu preciso ver como é que essa porra vai terminar, entendeu? Então, vou ver. Mas eu concordo com o que o Márcio falou. É um gênero que, cara, já tá meio... Já tá cansando, né? Você não tem mais o que abordar, você não tem mais o que explodir, você não, sabe? Aí você tem que ir lá pro espaço, entendeu? É o que vai acontecer. Mas, cara, é Roland Emmerich que eu gosto, é Independence Day também, entendeu? E vamos ver como é que ele vai conseguir fechar essa porra agora. Cara, eu confesso que eu não me interessei, não me interesso. Eu tenho certeza que eu vi o último filme da Independence Day que eu preciso ver. É a mesma coisa que eu falei com a franquia dos Transformers, que eu já vi o último, não quero mais ver mais nenhum. Pra mim deu... que é uma pena, porque agora, né? Que agora me parece que é aquela pessoa que bate na tua porta e tá querendo te vender alguma coisa. Ou aquele banco que te liga e quer te vender um cartão de qualquer jeito. Eu não tenho mais paciência pra isso. Então, pra mim já deu. Mesmo por curiosidade, não... Acho que esgotei toda a minha paciência que eu tinha com esse filme. A palavra é essa. Paciente. Eu continuo gostando, sabe? Então, provavelmente, eu vou acabar vendo quando ele estrear. Você não achou que esse filme, ele tem uma parte teatral bem legal, não? Ah, não, cara. Teatro é bom. Teatro é bom. Esse filme não é bom. Não é legal. Não é legal, de forma alguma. Tá bom. Marção, de 0 a 10, nota pra Independence Day, a ressuscitação. Então, é meio complicado a gente dar nota, né? Mas acho que eu dou uma nota 4 pro filme, acho que fica dentro do que eu acho que, por mais que foi feito
com seriedade não funcionou, né? Por esses, todos esses problemas que teve, diálogo. Diálogos são bregas, cara. São ruins. O roteiro é péssimo, assim. As atuações, principalmente da parte nova, é ruim. Já deu, acho que esse gênero de destruição. Piadas bobas. Então, assim, o filme não funcionou de fato. Acho que um 4 tá de bom tamanho. Ô, Marcinho, você deu 4 também pro Os Oito Odiados. Uhum. Você acha que eles estão no mesmo nível, esses dois filmes? Ah, são filmes diferentes, né, cara? Você acabou até gravando isso aí, ficando com esse 4 na cabeça. Mas eles são filmes diferentes. O Oito Odiado é teatral, né? Então, é teatral. Esse aqui não é. sem brincadeira, são filmes diferentes, mas não me agradou também o Oito Odiados. Por mais que eu tenha possivelmente levado porrada aí no cast. Mas são filmes diferentes. Não, porrada que levou fui eu. Não são 4 iguais, são 4 diferentes por seus gêneros. É, entendi. É a mesma nota, mas por razões diferentes, sim, né? Sim, com certeza. Entendi, tá certo. Maguinho, sua nota e justificativa, por favor. É, eu tava com medo de chegar nessa hora, porque eu vou ter que dar a nota pra uma franquia que eu gosto muito, de um cara que eu gosto não, muito. Não, nota pra esse filme, não é? Não, sim. Franquia, sim. Esse filme, cara, por tudo que nós abordamos aqui, a gente tá falando que nós, caro amigo ouvinte, nós somos fã desse cara, dessa franquia Independence Day. E esse filme, ele é muito, muito, muito ruim, sabe? É cheio de equívocos, é uma porra. Nós já falamos uma porrada de coisa errada do filme. E a minha nota é, cara, eu vou dar uma nota 2. Uma nota 2 porque eu fiquei com raiva, porque o primeiro é muito legal e me ofendeu demais. Então, primeiro porque a sala era foda e o segundo porque o Jeff Goldblum tá muito legal. Pronto. Muito bem. Eu não sou tão fã do primeiro, assim. Quando eu vi na época, eu achei muito bom, maravilhoso. Mas era uma outra época, como a gente falou. Revendo hoje em dia, eu não acho que ele sobrevive tanto, assim. É um filme que pra mim já deu. Os personagens desse filme não são interessantes. Nem os personagens antigos me parecem todos eles irrelevantes. Não descobri nada novo sobre eles. Aliás, tem uma coisa no filme que a gente nem falou, que eu até agora não entendi. É por que algumas pessoas... Isso também tem no primeiro filme, tá? Por que algumas pessoas têm um contato sensorial com os alienígenas? Indígenas, e sentem algumas verdade, coisas. Verdade. E outras pessoas cabeça, não. Assim, né? Por quê? Por quê? Isso até agora não se explicou. Não sei se essa parte da telepatia vai ser explorada. Você vai ter que ver o terceiro, então. Não quero saber, mano. Não quero saber. Por quê? Marcelinho, só te perguntar rapidinho, você que é roteirista, como é que você entende essa dinâmica de 10 pessoas escreverem uma obra e sair tão ruim assim? Cara, um escreve e passa pro outro. O outro vai lá, reescreve, aí passa pro outro. Aí não é aprovado, eles aproveitam algumas coisas do que os outros escreveram. Aí reescreve de novo. E assim vai indo, reescrevendo. E aí você vai tendo 15 filmes diferentes, né? Obviamente. É verdade. Porque é isso que a gente vê no filme, né? Tu podia fazer a pergunta como a 20th Century Fox aprovou uma coisa dessa. Não, mas, Márcio, aí que tá. Eles iam aprovar qualquer coisa. Eles nem... Ó, por mim, eles nem leram esse roteiro. Aqui, Rolonemic. Ó, 200 milhões. Faz o que você quiser. Faz o segundo, mas faz. Por favor, você tem que fazer, hein? Não, pode deixar que eu vou fazer. Então tá. Você levou 20 anos, você não fez ainda? Pô, faz. Não, vou fazer. Pegou o dinheiro. Se ele tivesse escrito, sei lá, um monólogo teatral, tinha que ter a nave. Se tivesse a nave, meu amigo, eles bancavam sem problema nenhum. Mas enfim, por tudo isso que a gente falou, a minha nota também é 2, Maguinho. Vou dar nota 2 e aí a nossa média aqui, ó, 4 do Márcio, 2 do Maguinho, 2 meu, nossa média é 2,5. É recuperação direto, né? Não tem nem prova final. Pô, 2,5 eu apanho em casa. Eu sou da época, nós somos da época de prova final, né? Não sei como é que tá hoje em dia, né? 2,5 nem passa. Cara, amigo ouvinte que esteja nos ouvindo e queira comprovar se o que a gente tá falando é verdade, vai ver. Candidatíssimo à framboesa de ouro. Marcelinho, posso fazer uma pergunta? Faça. Será que esse filme será pior do que o Ghostbusters? Rapaz, não, ó, eu não acho que vai ser pior do que esse filme. Eu acho que vai ser realmente melhor do que esse aqui. Eu não acho que vai ser um bom filme, não. Mas eu acho que vai ser melhor que o Independence Day. O que não é, cara, muita coisa. E eu coloquei os dois como os meus representantes. Você vê como um maguinho. Ai, ai. Mas é pela nostalgia. Acho que vocês me entendem, né? Bom, então eu queria agradecer a presença de vocês dois. Eu queria começar pelo Marcos. Como é que a gente faz pra entrar em contato com você? Caso as pessoas queiram falar com você, como é que faz? Então, pode mandar um e-mail pro Ratos de Cinema ou então mandar um e-mail pro marcioperelo@hotmail.com. Agradeço aí vocês dois pelo cast, foi bem bacana. Apesar de o filme não ter sido muito bom, mas o papo sempre é legal. Obrigado.
Maguinho, você, como é que a gente faz pra entrar em contato com você? É, também agradecer esse papo que foi ótimo também, falar de um filme ruim desse, mas o que vale é a reunião. Né, o papo foi melhor do que o filme? O papo, mano, foi melhor, muito mais contigo. Foi, muito isso, melhor. E, enfim, eu acho que é isso. Queria só fazer um agradecimento à galera que compareceu ao Calabouço nos 10 domingos do Game of Thrones, foi incrível, entendeu? Agradecer ao nosso caro Renatão, que faz o cast com a gente, foram 10 domingos impressionantes, e já convidar todos vocês para o próximo ano também, a 7ª temporada. E é isso aí, galera, caso queiram falar comigo, no meu Facebook, Marcelo Pereira, nas redes sociais do Bar Calabouço, continuem indo ao cinema, um abraço e bons filmes a todos vocês. Muito bem, Maguinho, eu queria agradecer a vocês dois, eu sou Marcelo Cipreste, você pode acompanhar a análise de todos os filmes que eu vejo, inclusive o Independence Day, no meu letterboxd.com/mcpreste. Ratoscast, mais uma vez, agradece sua companhia, um abraço e câmbio final. Ai, que beleza.